Oh, sim, senhora. A senhora lembra-se de São João nessa altura? Como é que era? Tanto. Fazia-se marchas, não era? Era marchas, isso. Há danças, a dançar. Como é que eram as sortes? A senhora lembra-se? Tem um pano preto, bota-se uma coisa para cobrir, e a gente rasga o papo doce. E dizendo a São João, desse Pai Nosso que tem rezado, que a Ave Maria, que será o ser um menino, isso é certo. Consigo dançar? Sim, senhor, o caracol. É que vira. Gira, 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 gira
مش كلينا كهوايا. Para mim não passou nem a morte nem a vida. O vale mesmo só o vale. Não tem nada, nem tem nada. E ficar sempre a dima. Don't be the last to lose your mood. Don't break your.
Thank you.